Espírito de Deus está aqui. De Deus está aqui, né? Aí voltei pro teclado, tem que ajeitar aqui a posição, né? Desculpa, irmãos. Que Deus abençoe a vida de todos vocês que estão conosco. Esse louvor, né? Ele é uma mensagem, né? Que nós estamos declarando que o Espírito Santo está aqui para curar aqueles que estão cativos. Gente, esse ruídozinho que vocês estão ouvindo aí, ele é o pedal do teclado, ó. Ele é bem barulhento, ele não é um pedal daqueles bom. Então, só para avisar que vocês ficam ouvindo assim, ó, esse trec-trec, mas é o pedal do teclado aqui. Aleluias. Oh, aleluia, 2.208 pessoas. Aleluias. Vamos continuar essa canção. Pai, eu quero Deus.